E este programa tá louco de especial com meu amigo Juliano Borges. Kellen Silva falando um pouco da cultura da nossa região. Para quem quiser conhecer Viamão e principalmente conhecer aqui a nossa praia de Itapuã, saber onde vem visitar. E o novo quadro? Jovens Talentos! E hoje eu trouxe meu amigo Thomas Machado para esse programa. O meu santo avô guerreiro, eu sigo os passos dele. Então não sai daí, gaúcho velho, que o programa vai começar! Buenas gauchada de todo o Brasil, prepara teu mate, porque tá chegando o programa Mundo Gaúcho. Bom dia, Rio Grande do Sul, bom dia, meu Brasil, que prazer estar mais uma vez juntamente aos senhores, juntamente aos amigos, levando um pouco da nossa cultura, da nossa tradição, da nossa boa música, do nosso Rio Grande do Sul, querido. E hoje estreando um novo quadro no Mundo Gaúcho, Mundo Gaúcho em Família, com a minha esposa Kelly Silva, contando um pouco do desenvolvimento da cultura aqui de Viamão para os senhores. E também ela, a minha prenda, minha filha querida, Leandro Oliveira, contando e entrevistando os jovens talentos. Sim, esta gurizada que vem defendendo o nosso Rio Grande, que vem defendendo a nossa cultura na gaita, na poesia, no canto e também na dança. Com ela, então, os jovens talentos vão fazer parte do mundo gaúcho. E eu, como sempre, apresentando os talentos do nosso Rio Grande do Sul, aqueles que já têm um pouco mais de história no nosso Rio Grande do Sul. E hoje trago para os senhores, para os amigos, o meu amigo, meu irmão, tocador de gaita, compositor, Juliano Borges. Contando um pouco da sua carreira, um pouco do seu momento que agora está solo, ele que fez parte do João Luiz Correia e Grupo Camperismo e agora veio com seu CD solo. Então, fica aí para vocês, meu amigo Juliano Borges. Vem para cá, Juliano! Bom dia, Leandro! Bom dia, amigos que assistem o programa Mundo Gaúcho. Alegria muito grande poder estar neste domingo direto da legendária cidade de Osório, levando a minha música, meu toque de gaita e o meu canto até o rancho dos senhores e senhoras. Vou trazer em primeira mão uma música que está gravada no meu primeiro CD instrumental, que se chama No Rincão dos Oliveiras. É um tranco velho botado de fazer buraco na sala, assim, ó. Thank you.
que vocês acharam desse gaiteiro, hein? Que baita música, ele com esse CD solo que traz o gauchismo estampado na sua gaita. E aí, meu amigo velho, ainda não se inscreveu no nosso canal no YouTube? Vai lá, se inscreve, Mundo Gaúcho. Corre lá no YouTube, se inscreve no canal do Mundo Gaúcho, ativa o sininho, deixa o like, que cada vez que rolar uma live, uma apresentação de uma coisa bem gaúcha, vai estar no Mundo Gaúcho. Te liga lá, corre lá. E o meu amigo Juliano vem trazendo mais uma música deste jeito. Então eu vou trazer uma música inédita, em primeira mão, que é uma parceria com meu querido amigo Dionísio Costa, meu querido irmão de composição, que se chama Na Alegria da Cordiona. Essa música eu fiz a melodia, fiz uma ideia da letra e passei o recado para o Dionísio. E o Dionísio me mandou essa pintura dessa obra que se chama Na Alegria da Cordiona. É a música que vem no meu CD novo, olha lá. Firme nos braços do gaiteiro cantador, vai talareando nos quatro cantos da sala, fazer embalar a alma do dançador. Todo rompante de uma lente então se finda, na imagem linda de uma chinoca sorrindo. Eu morri grande se apeia nesse ambiente, de buena gente que sabe se divertir. Eu morri grande se apeia nesse ambiente, de buena gente que sabe se divertir. Caetano Tora mantém o talado cheio, e o seu floreio de mancha tem entrevero, pois a cordiona é suprema comandante de cada instante de um bate-pé fandangueiro. Pra quem pretende ter um par e ficar junto, ser bom de assunto tem bastante serventia. Vergonha morre numa canha sem mistura, e a noite escura se ilumina de alegria. Vergonha morre numa canha sem mistura, e a noite escura se ilumina de alegria. De quem tem amor ao chão, onde quem dança, dança, dança e não enjoa, só coisa boa carrega no coração. E o gaiteiro não fica inventando moda, nem se acomoda mesmo quando se apaixona, só bebe um gole e vai atracando de novo, por este povo que segue a voz da cordiona. Só bebe um gole e vai atracando de novo, por este povo que segue a voz da cordiona. E agora trago vocês uma parte da minha família, esta prenda que defende o gauchismo e leva um pouco das informações direto da nossa cidade de Viamão, contando um pouco das histórias de Viamão. Com vocês, Kelly Silva, contando um pouco da nossa praia aqui de Itapuã. Buenas, sou Kelly Silva, do quadro Prenda Minha, aqui no programa Mundo Gaúcho. E hoje eu vim explorar um pouco a praia de Itapuã e mostrar para você um pouco da praia que a gente tem aqui na nossa cidade. Praia, sim, é água doce, mas a gente considera como praia. E aqui tem tantas coisas, tantos locais para vocês conhecerem. E aí, para falar um pouco sobre este bairro à parte na cidade de Viamão,
Eu trouxe o guia turístico local, Newton, para falar um pouco sobre todos os locais, para quem quiser conhecer Viamão e principalmente conhecer aqui a nossa praia de Itapuã, saber onde vem visitar. Bom dia, Newton, tudo bom? Tudo bom, bom dia. Newton, me diz uma coisa, aqui Itapuã é um lugar tão vasto, com tantas possibilidades. Temos o Balneário Paraíso, que nós vamos mostrar pro pessoal aí um pouco. Fala um pouco para nós aqui de Itapuã. Bom, primeiramente obrigado pela oportunidade de a gente poder estar divulgando, promovendo a nossa região aqui, né? Acho que esse é o meu maior trabalho aqui já nos últimos 4, 5 anos, é promover, né? E o pessoal que vem em Itapuã, então, tem a praia pública aqui, que pode passar o dia curtindo a praia pública de Itapuã, né? E bem pertinho aqui da praia pública de Itapuã, temos as pousadas, né? A pousada dos quiosques e a pousada Itapuã. Temos também restaurantes e bares, tem o restaurante Tropical, pizzaria. Temos a Igreja Nossa Senhora dos Navegantes, que é uma igreja histórica aqui da região. Temos o Clube Náutico Itapuã, que o pessoal pode chegar, os turistas podem chegar por água, né? E temos o Parque Estadual, né, onde o pessoal pode visitar, tem a Praia das Pombas, está aberta para visitação, e lá tem o pessoal pode passar o dia e também fazer as trilhas, 3 ou 4 trilhas diferentes lá, né. Além disso, como tu falou, tem os balneários de descanso aqui, os de lazer, né. Sim. Balneário Paraíso, né, na entrada de Itapuã, um pouco antes do posto Ipiranga, o Balneário Luz. A Estância LF, que também é um lugar de descanso com exposição de arte lá do nosso amigo Léo Rodrigues, né? E bom, teria muito para falar de Itapuã, né? Toda a história da Revolução dos Farrapos. Tem muita história aqui, mas acredito que o pessoal que vem visitar vai ter uma oportunidade única. O que vem crescendo em Itapuã, que tu vem enxergando a cada ano que passa, Newton? Olha, cada ano eu vejo que essa sementinha que a gente vai plantando do turismo, tanto do turismo náutico, turismo rural, está aumentando. O pessoal está devagarinho abrindo os olhos para o turismo, né? A festa do peixe nos últimos 2 anos tomou uma proporção grande, porque a gente incluiu na festa um encontro de motociclistas. Então, em 2018 veio 150 motociclistas, em 2019 veio quase 500 motociclistas. A gente acredita que agora para 2020 venha mais ainda, né? Tem a festa dos navegantes, que vem crescendo também. Então a gente vê que essa sementinha do turismo está crescendo, o pessoal está abrindo os olhos. O povo está alugando suas casas no veraneio, vamos dizer assim, o pessoal está investindo em novos balneários, estão abrindo campings. A própria prefeitura tem investido na região, né? Botaram uma iluminação muito boa agora aqui na praia. Então o pessoal está abrindo os olhos. Ainda está devagarinho, mas o pessoal está... Tudo devagar. É, o pessoal está abrindo os olhos para o turismo. E aí, falando um pouco sobre Itapuã, tu deu uma explicação para nós aqui, ó. Vocês estão em casa, estão assistindo. A gente está numa redoma de ilhas aqui. E cada ilha tem um pouquinho de história, seus balneários, tem a Ilha do Forte, tu comentaste para mim. Na verdade, agora no setor sul aqui de Itapuã, nós temos o Parque Estadual, né, que tem a Praia das Pombas, que está aberta à visitação, temos a Ilha das Pombas, a Ilha do Junco, temos uma trilha muito bonita, que é a Trilha da Fortaleza, que é onde tem o Morro da Fortaleza, onde teve a Guerra dos Farrapos, né, que eles sofreram um cerco ali, né. As forças imperialistas entravam pelo canal e os farrapos, com seus canhões, afundavam, né, os navios imperialistas, não deixavam os navios imperialistas entrarem. Então tem muita história, né? Tem várias praias, por enquanto só temos uma aberta, no futuro acho que vamos ter a Praia de Fora aberta, que é uma praia com mais de 10 quilômetros de extensão, né? Temos o camping, temos o camping das Pombas, né, que também é um lugar muito bonito ali. Enfim, tem vários locais que o pessoal pode vir e visitar, públicos e privados. Então venha, conheça Itapuã, tanto pode usufruir dos ambientes públicos, tem os ambientes privados, tem estrutura, só aos poucos está se ganhando, alguns lugares mais estruturados, outros menos. Tem os passeios de barco com nosso guia turístico. Me esqueci de mencionar, nós fazemos uma modalidade charter, que é a locação de embarcações, de lancha, né? Então a pessoa pode vir com a sua família, alugar um barco e fazer um passeio pelas ilhas, pelas praias, né? Pode alugar o barco para passar 2 dias, por exemplo. Então a gente trabalha com essa modalidade de locação de barcos também. Ótimo. E aulas de vela. Aulas de vela. Muito obrigada, Newton. Valeu.
sou Kellen Silva, da Metropolitana Web, e hoje no programa Mundo Gaúcho você conheceu um pouco da Praia de Itapuã, um bairro à parte aqui na cidade de Viamão. Se você ainda não conhecia Itapuã, este é o momento propício. Venha, conheça tudo que a nossa cidade, a nossa praia pode proporcionar para vocês. Encerro aqui a minha matéria nesse lindo local, que é essa igreja histórica da Nossa Senhora de Navegantes, aqui na praia. O que é que vocês acharam, hein? Me aprendo contando um pouco da Praia de Itapuã. É coisa linda, até indico para os amigos de fora do nosso estado que quiser conhecer um pouco mais sobre a nossa cidade, quiser curtir a nossa praia aqui em Itapuã, venha conhecer este lindo parque natural aqui em Viamão. E agora trago para os senhores mais uma música de Juliano Borges, que chega deste jeito. Músico eternamente, pois a música é minha vida. Eu sou músico, eu diria que desde que nasci. Pois muito cedo, com 4 anos de idade, eu comecei a arriscar algumas cantorias. E aos 7 anos, com incentivo do meu pai, comecei a pegar uma acordeona pela primeira vez, e de lá para cá, então, a acordeona é minha companheira. Então, como os amigos sabem, grande parte dos amigos já sabem, que eu tenho paralelo à música um comércio de acordeões, que é a JB Acordeões. Então, foi um dos motivos que me fez que eu desse um tempo para a estrada. Até porque agora também ninguém, ou quase ninguém está tocando, né? Estão quase todos os colegas parados, né? Em função da pandemia. Mas era uma ideia que eu já tinha, né? Há muito tempo já de parar, porque estava se tornando cansativo para mim conciliar a vida de estrada, a vida de bailes, com o meu trabalho da JB Acordeões. Mas como falei, né, músico sempre, então vou continuar gravando, compondo, e o amanhã a Deus pertence, né? Vou trazer uma música que também vai estar nesse próximo trabalho, que é uma música que eu fiz há muito tempo atrás, quando eu deixei minha terra e me deparei com a cidade grande. E eu escrevi esse xote, e agora estou gravando, e fará parte desse repertório que vem no meu próximo CD. De Campo e Cidade é uma marca para aqueles gaúchos que um dia deixaram a campanha e se bandearam para a cidade grande. A cabresto do destino e vou salando minha saudade. Um certo dia deixei lá toda a beleza, dei adeus à natureza pra vir morar na cidade. Não trouxe nada a não ser a esperança de absoluta mudança da minha vida de lá, que parecia tão bruta, mas no entanto eu fui feliz e não sabia que ali era o meu lugar. São diferenças que eu não entendo o porquê, que faz a gente sofrer ao lembrar o interior. Troquei o campo pra ter a modernidade, e hoje vivo na cidade, peito partido de dor. São diferenças que eu não entendo o porquê, que faz a gente sofrer ao lembrar o interior. Troquei o campo pra ter a modernidade, e hoje vivo na cidade, peito partido de dor. Separava pra chover, era lindo de se ver o verdejar do meu pago. Cá na cidade, quando chove, alaga tudo, é um prejuízo, um graúdo e uma montoeira de estrago. Como é que pode, no meio de tanta gente, não aparece um vivente pra dar um aperto de mão? É muito menos pra prosear no fim de tarde, ou quando cê tá
tenta levar de matéria junto no galpão. São diferenças que eu não entendo porquê, que faz a gente sofrer ao lembrar o interior. Troquei o campo pra ter a modernidade, e hoje vivo na cidade, peito partido de dor. São diferenças que eu não entendo porquê, que faz a gente sofrer ao lembrar o interior. Troquei o campo pra ter a modernidade, e hoje vivo na cidade, peito partido de dor. Oh, saudade! Lá na campanha não se tinha preconceito, era maior o respeito, lá eram todos iguais. Cá na cidade a maldade nos afronta, devedor negando conta e filho mandando nos pais. Ainda sonho em regressar à querência pra refazer a vivência que o meu destino desfez. Deixar bem longe as maldades da cidade, dar um basta na saudade e ser feliz outra vez. São diferenças que hoje eu entendo porquê, que tanto me faz sofrer ao lembrar o interior. É lá no campo bem distante da cidade que mora a felicidade do homem trabalhador. São diferenças que hoje eu entendo porquê, que tanto me faz sofrer ao lembrar o interior. É lá no campo bem distante da cidade que mora a felicidade do ginete laçador. É lá no campo bem distante da cidade que mora a felicidade do gaiteiro cantador. É lá no campo bem distante da cidade que mora a felicidade do canteiro, sim senhor. O que vocês acharam? Uma gaita bem tocada, tem a sua diferença, né, Gê? Coisa linda! E agora trago um novo quadro, Jovens Talentos do Sul, representado por ela, Leandro Oliveira. Buenas, aqui é Leandro Oliveira e hoje estou no quadro Jovens Talentos do Sul. E hoje estou com meu amigo Thomas Machado. Bom dia, Thomas! Alô, meus amigos, aqui quem está falando é o Thomas Machado. Bom dia a todos vocês. Está sendo uma honra poder estar participando do programa Mundo Gaúcho. E Thomas, conta um pouquinho para nós do Mundo Gaúcho. Como que a música surgiu na tua vida? E a música entrou na minha vida a partir dos meus 3 anos de idade. Já era muito interessado pela música, sempre fui muito interessado. Meu pai era músico de banda de baile. Então, já veio no sangue essa atração pela música, né? E logo a gente já foi comprando uns instrumentos pra mim. E aí já tocamos aí a música pra frente. Então, vamos de música! Meu pai que seguiu os passos do meu santo avô guerreiro, eu sigo os passos dele com esse meu jeito campeiro. Sempre com a gaita nos braços, eu vivo por este mundo. Eu amo tudo que faço de um jeito muito profundo. Essa vida de bote e bombache, de tomar o meu chimarrão, é tudo que eu preciso pra dar alegria pro meu coração. Eu sou o gaúcho, de bote e bombacha, eu agradeço a Deus. Eu sou gaúcho, sou muito feliz com o que Ele me deu. Eu sou gaúcho, de bote e bombacha, eu agradeço a Deus. Churrasco, uma gaita e viola, eu duvido que alguém goste mais. Eu sou gaúcho, de bote e bombacha, eu agradeço a Deus. Eu sou gaúcho, sou muito feliz com o que Ele me deu. Eu sou gaúcho, de bote e bombacha, eu agradeço a Deus. Churrasco, uma gaita e viola, eu duvido que alguém goste mais. Mas que música buena! Thomas, eu quero agradecer por ter aceitado o nosso convite de estar aqui. Eu quero agradecer a todos que estão na audiência do Mundo Gaúcho. E Thomas, se despeça com mais uma música.
Semana que vem estou de volta com mais um talento. Então foi uma honra muito grande ter participado desse programa Mundo Gaúcho. Espero poder participar mais vezes. Muito obrigado pelo convite. E agora, para finalizar, então, beijinho doce assim. Que beijinho doce que ela tem. Depois que beijei ela, nunca mais amei ninguém. Que beijinho doce foi ela quem trouxe de longe pra mim. Cê me abraça apertado, suspiro dobrado, que amor sem fim. Coração que manda, quando a gente ama. Se estou junto dela sem dar um beijinho, coração reclama. Que beijinho doce foi ela quem trouxe de longe pra mim. Cê me abraça apertado, suspiro dobrado, que amor sem fim. Cê me abraça apertado, suspiro dobrado, que amor sem fim. Buenas, gauchada, e o nosso programa é mais curto do que coice de porco, né, tchê? Encerrou bonito e vai encerrar bonito. Eu já deixo o meu abraço, o meu até logo. O meu abraço e um beijo e um queijo. Olha aí, tchê. E se encontramos no próximo programa. E fica aí, então, a gaita campeira do meu amigo Juliano Borges. Um agradecimento especial a ti, Leandro, a todos os amigos que acompanham o programa Mundo Gaúcho, esse programa que leva e exalta a nossa autêntica música gaúcha pelos quatro. Vamos fazer, para arrematar, então, a marca que também está gravada nesse meu CD instrumental, que se chama Fincando o Garrão. Essa é para a moçada arredar as cadeiras em casa e sair dançando. Abraço a todos! E vamos, cara, que legal. Thank you.